Olá, muito boa tarde. Sejam todos muito bem-vindos ao terceiro painel deste dia 30, o terceiro Fórum Sul-Brasileiro de Biogás e Biometano. Alguns recados antes de passarmos para o painel. Ao final do painel, teremos debate com os palestrantes e moderadores. Convidamos a todos para que votem diretamente no chat, apontando as duas perguntas que desejam que sejam respondidas pelo grupo. Após o encerramento do painel, tem a sala de discussão. Confira o tema acessando a página inicial e lembrando sempre que cada sala de discussão comporta somente 50 participantes, por isso seja rápido e agilize o seu acesso. Ao compartilhar a sua participação nas redes sociais, Facebook, Twitter, LinkedIn ou Instagram, convidamos a todos para que usem a hashtag Biogás e Biometano nas suas postagens. E se você está participando do desafio do Biogás aqui na plataforma do evento, fique atento, pois o código de acesso desse painel será entregue ao longo do painel. Com esse código, você vai poder acessar o desafio, inserir no campo correspondente e ganhar pontos. E os melhores colocados no desafio vão aparecer no ranking na página inicial da plataforma e ao final do evento, os ganhadores vão receber prêmios. E você, então, também pode ganhar pontos buscando o código de acesso nos estandes das empresas e realizando outras tarefas do desafio. Acesse a sessão e veja como participar. É muito fácil, pessoal. Aproveite também para visitar os expositores do espaço de negócios, agendar reuniões com os representantes durante os horários de coffee break. E lembrando sempre, é claro, que o certificado de participação será enviado na próxima semana para o e-mail que vocês se cadastraram no momento da inscrição. E caso tenham alguma dúvida, podem contactar com a nossa página inicial no Ajuda no Fórum, certo? Biogás na agropecuária é o tema deste terceiro painel desta terça-feira. Para conduzi-lo e conduzir as apresentações, nós convidamos o mediador Ayrton Kunz, que já está conectado conosco. O Ayrton possui doutorado em Química pela Universidade Estadual de Campinas, estágio de pós-doutorado na Universidade do Texas e no USDA. Atualmente é pesquisador da Embrapa Suínos e Aves, ocupando a função de chefe adjunto de pesquisa e desenvolvimento. Professor do programa de mestrado e doutorado em Engenharia Agrícola da UniOeste, Campus Cascavel, e do programa de mestrado em Ciência e Tecnologia Ambiental da UFFS, Campus de Erechim, no Rio Grande do Sul. Foi presidente da Sociedade Brasileira dos Especialistas em Resíduos das Produções Agropecuária e Agroindustrial, diretor de área de pecuária da Esvera, editor de área Saneamento e Controle Ambiental da revista Engenharia Agrícola e editor da área da revista Frontiers of Sustainable Food System. Tem experiência na área de engenharia agrícola e ambiental, com ênfase em tratamentos e aproveitamento de resíduos da produção animal, atuando principalmente nos seguintes temas: digestão anaeróbia, remoção de nitrogênio, remoção de fósforo e reuso de efluentes. Gostaria de desejar as boas-vindas a Fabiana Vila Alves, ao Márcio Andrade, Fabiano Lovato, Júlio Pascale Palhares e ao Moisés Schlosser, os nossos painelistas, os nossos palestrantes, o nosso muito obrigada. E agora, então, de imediato, passo a palavra ao nosso mediador Ayrton, para que fique à vontade para conduzir este painel. Boa tarde, Ayrton, seja muito bem-vindo. Boa tarde, Flávia. Muito obrigado pela apresentação. Boa tarde a todos. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso terceiro painel. Hoje falaremos sobre biogás na agropecuária, um tema tão importante, né, e de grande relevância na cadeia do biogás. Antes de nós falarmos sobre e passarmos a palavra para os nossos debatedores, algumas palavras introdutórias, digamos assim, sobre o assunto. O biogás no meio rural não é algo novo no nosso país.
Então, nós já temos uma história de décadas no Brasil com o uso da digestão anaeróbica, nos processos de geração de biogás no meio rural. Para você ter uma ideia, na Embrapa Sonhos e Aves, o primeiro biodigestor foi instalado em 1981. Talvez muitos de vocês ainda não eram nascidos, né? Ainda nesse período, nesse ano, mas o Brasil já tem uma história, né, bastante antiga com relação a isso, como eu disse, de décadas. E nós vivemos nessas décadas todas a evolução dos processos de geração de biogás. Né? Muitos casos de insucessos que a gente foi aprendendo, como os processos funcionavam, o uso de equipamentos, de tecnologias mais adequadas para o uso da digestão anaeróbia. Hoje nós já temos uma indústria nacional já bastante evoluída na cadeia do biogás, é algo muito positivo, né? Já temos normativas, a gente discutiu já isso hoje nas outras plenárias, nós temos duas associações de biogás, temos instituições que já trabalham com a pesquisa em biogás, né, as universidades, Embrapa, outras instituições estaduais de pesquisa também têm atuado nisso. Então, é um futuro bastante promissor, né, com a cadeia do biogás no ambiente rural, especialmente na agropecuária. E nós estaremos aqui hoje para falar um pouco sobre isso, sobre o que nós temos e poderemos aprender com o biogás na agropecuária. Então, nós convidamos alguns especialistas para discutirem um pouco conosco essas questões, né? Nós teremos primeiro a Fabiana falando sobre o plano ABC, que é muito importante, depois o Márcio nos falará sobre o case do projeto de biogás de Itapiranga, aqui no estado de Santa Catarina, depois o Fabiano sobre a geração de energia elétrica, né, na agropecuária. O Júlio nos falará sobre a digestão anaeróbia na bovinocultura de leite, né, uma cadeia que tem crescido muito e também tem olhado para o biogás com oportunidades. E, por último, o Moisés nos falará sobre os projetos, o projeto Cistrates, né, a importância sobre o licenciamento ambiental das atividades das unidades geradoras de biogás, sobretudo para grandes unidades de geração de biogás, envolvendo aí não só a geração de biogás, mas também o manejo do digestato. Muito bem, para não me alongar, e hoje o objetivo aqui é nós ouvirmos os nossos colegas que estão aqui para fazerem as suas falas, eu vou então já de pronto convidar a Fabiana Vila Alves, que ela é do MAPA, e ela nos falará sobre o plano ABC, tratamento de dejetos e biogás para mitigação de emissões de carbono na pecuária. A Fabiana graduou-se em zootecnia pela Universidade Federal de Lavras, em 2002, e defendeu seu doutorado direto em ciência animal e pastagens pela Escola Superior de Agricultura, a Luiz de Queiroz, a Esalq, em 2007, e com parte dos estudos realizados na Universidade de Pisa, na Itália, né, o doutorado sanduíche. De 2010 até 2020, foi pesquisadora na Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, na Embrapa Gado de Corte, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, atuando no grupo de pesquisa em sistemas de produção. Dentre outras participações em comissões técnicas, é representante do Brasil no Global Agenda for Sustainable Livestock e Livestock Environment Assessment and Performance Partnership, na FAO. Atualmente é coordenadora geral de mudanças climáticas, florestas plantadas e agropecuária conservacionista do Departamento de Produção Sustentável da Secretaria de Desenvolvimento e Inovação do nosso Ministério da Agricultura. Fabiana, muito obrigado por atender o convite e, por favor, com a palavra.
Obrigada, Ayrton. Obrigada aos demais participantes. É um prazer estar aqui no meio de tantas de pessoas com tão alto gabarito no tema de biogás. Eu, na verdade, vou me ater a como o Plano ABC, né, foi me pedido que eu falasse um pouco sobre o Plano ABC e como o Plano ABC ele trouxe resultados bastante animadores, né, em relação ao uso de biogás e mais amplamente ao tratamento de resíduos, né, e outros dejetos. Eu não vou me alongar e vou já compartilhar aqui a minha apresentação. Bem, espero que todos estejam vendo. Então, a minha apresentação diz respeito ao tratamento de dejetos e biogás no contexto do Plano ABC. E como os senhores devem saber, nós estamos. Nós estamos em plena revisão, do Plano ABC, né? Então, nós tivemos uma primeira fase do Plano ABC, que foi de 2010 a 2020. E cujo principal objetivo dessa grande política pública do Ministério da Agricultura era o de promover a agropecuária de baixa emissão de carbono. Então, o foco maior foi em mitigação, né? Então, nós tínhamos seis tecnologias, né, que foram recomendadas, que permitiam reduzir as emissões de gases de efeito estufa e, em certos casos, favoreciam também adaptação dos sistemas produtivos. E nós, a partir das lições aprendidas e de um contexto mundial diferente, né, em 10 anos, tanto o Brasil quanto o mundo evoluiu no entendimento do que era baixa emissão de carbono, do que era baixa emissão de gases de efeito estufa, então nós repropusemos, né, estamos aí, né, em plena fase de revisão, com um lançamento bem próximo, agora no meio do ano, do que nós chamamos de Plano ABC+, né? Então, é um Plano ABC que ele vem revisitado nos seus objetivos, no qual nós temos, além da promoção de uma agropecuária de baixa emissão de carbono, também a promoção da adaptação visando resiliência dos sistemas produtivos frente as mudanças do clima, né? Dentro desse novo contexto, né, inclusive um novo contexto mundial, eu reitero, nós temos essa abordagem integrada da paisagem, da promoção da resiliência. Então, o foco é também em mitigação e não somente em mitigação. Então, por que que eu quis trazer isso, né? Para mostrar que na primeira fase do Plano ABC, uma das seis tecnologias que foram preconizadas, né, que nós tínhamos aí em 2010, né, após uma grande discussão na COP, uma grande discussão sobre as mudanças climáticas e sobre como os setores, né, no nosso caso, sobre como a agropecuária poderia contribuir com as NDCs, uma das linhas adotadas e uma das linhas preconizadas foi o tratamento de resíduos e de dejetos, né? E como nós vimos, eu vou mostrar mais à frente, que os resultados foram muito promissores, então nós, nessa nova revisão do Plano ABC, nós vamos considerar ainda o tratamento de dejetos como uma das tecnologias e a nossa intenção é de potencializá-la, né? De potencializar a tecnologia no uso, em seu uso no campo. Então, aqui é só uma breve ilustração de como nós estamos aí, um spoiler, né, dessa revisão do Plano ABC, do novo Plano ABC. E se os senhores olharem na parte de. Deixa eu ver se. Eu acho que vocês estão vendo aqui essa minha. Ok. Nos resultados, então, nós esperamos, né, ao longo de algumas estratégias e programas de ação, nós esperamos alguns resultados que vão além do que a mitigação, né? Então, resiliência, produtividade, segurança alimentar, regularização ambiental e sustentabilidade.
Então, eu costumo dizer que o Plano ABC hoje, ele é uma grande política, talvez a maior, né, política pública estruturante para a sustentabilidade. E vejam bem, né, vejam só, o tratamento de dejetos, né, no caso, os biodigestores, estão incluídos dentro desta política pública, né? E chama atenção aqui para duas estratégias que mais à frente eu vou comentar. Nós estamos aqui em um painel de especialistas, né, de alto gabarito, de universidades, de centros de pesquisa como a Embrapa, e nós temos duas estratégias ou dois eixos que são muito importantes, né? Então, um deles é a pesquisa. Então, todas as tecnologias que nós temos hoje e que foram também incluídas no plano anterior, elas são science-based. Então, para todas as nossas, os dados, para todas as inclusões, nós consideramos o que a pesquisa tem de dados, né? E também temos os programas de reconhecimento, como certificações, pagamentos por serviços ecossistêmicos e outros. E mais à frente eu vou comentar o porquê que eu fiz referência a essas duas estratégias especificamente. Então, quando a gente fala em tratamento de dejetos animais, né, e como eu comentei, uma tecnologia que eu posso dizer science-based, ou seja, onde a ciência tem uma grande atuação para referência, né, dos dados, então nós temos sim que ela é eficaz na diminuição das emissões de gases de efeito estufa provenientes do setor agropecuário. Isso para alguns desse fórum pode parecer algo muito óbvio, né? Mas eu gosto de reiterar essa informação, porque são informações que estão disponíveis na literatura científica, né? E do qual nós talvez fazemos um uso abaixo do que poderíamos fazer, né? E aí eu acho que esse é o slide mais importante aqui da minha fala. Poderia ter feito uma conversa de 10 minutos, mas quis fazer essa apresentação para ficar registrado. Então, nós tínhamos em 2010 uma meta de 4,4 milhões de metro cúbico de dejetos tratados, né? Com uma equivalência aí, de megagramas de CO2 equivalente a 6,9 milhões, né? E nós, depois de 10 anos de aplicação do Plano ABC, né, quase 10 anos, os dados são de 2019, mas nós atingimos cerca de 38,34 milhões de metros cúbicos de dejetos tratados, né? Então, essa foi um crescimento muito grande, nós alcançamos praticamente quase 200% da meta que nós tínhamos previsto, né, ao início, e ao final tivemos mais de 60 milhões de megagramas de CO2 equivalente evitados, né? E quando a gente fala isso, né, me vem essa frase que eu acho que a minha principal mensagem aqui nessa minha fala, nessa minha participação, que o potencial de adoção da tecnologia ele foi subestimado, né? Então, a gente conseguiu perceber e vimos que poderíamos ter colocado uma meta muito maior, que não foi colocada, e assim, então, reforço o que eu comentei no início, de que nós, para essa nova fase, nós vamos dar um olhar muito especial ao tratamento de dejetos animais, especificamente. E como eu tinha comentado naquele slide, que eu pedi uma atenção ao eixo de reconhecimento, né? Então nós também estamos prevendo para os próximos 10 anos, para essa nova fase do Plano ABC, algo que nós chamamos, que nós podemos chamar de agregação de valor. Então esse daqui eu trago o exemplo lá do Mato Grosso do Sul, de uma APL, né, da Terra Cozida do Pantanal, aonde foi uma das minhas primeiras atuações em biogás quando eu cheguei ao Mato Grosso do Sul, e aonde em Rio Verde, né, essa mudança de matriz energética nos fornos cerâmicas, né, cerâmica vermelha, e criando aí toda uma cadeia de valor e uma agregação de valor à cerâmica produzida naquele forno, vindo biogás produzido em São Gabriel do Oeste, onde nós temos um grande polo suinocultor, que os senhores devem saber melhor do que eu.
E por fim, então, nós temos, eu gostaria de fazer referência a esse projeto, né, que está aqui na minha coordenação, o projeto Jeff Biogás, muitos de vocês já devem conhecer, devem ter conhecimento, onde nós temos aí algumas ações focadas no biogás, né, é um projeto coordenado pelo MCTIC, mas do qual o MAPA é um grande parceiro, então, atuação, projetos no Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e no Distrito Federal, e aonde aí nós temos como meta reduzir as emissões de gases de efeito estufa por meio do fortalecimento da cadeia nacional de biogás. E nesse projeto, então, trago aos senhores essa lembrança, nós estamos com um edital aberto de seleção de projetos, né, especificamente de biogás, ainda agora até dia 30 de abril, para seleção de plantas que receberão investimentos provenientes deste projeto. Eu agradeço a atenção e fico à disposição para considerações. Não controlei meu tempo, espero ter ficado dentro do tempo previsto aí, se eu não fiquei, me desculpe. O tempo foi exatamente 10 minutos. Em cima do tempo. Obrigado, Fabiana, por sua apresentação, trazendo o tema tão importante, né, que é a agricultura de baixo carbono, em que os processos de geração de biogás se encaixam perfeitamente, né? O biogás é um grande agente, e principalmente no meio rural, e pode ser utilizado de uma maneira muito positiva para processos de mitigação de emissão de gases do efeito estufa. Então, esse trabalho que vocês coordenam, né, como você falou, agora está sendo revisto e ampliado, mostra a importância que o tema tem. Depois, nós voltaremos para a discussão. Eu vou passar, então, a palavra agora para o Márcio Andrade. O Márcio nos falará sobre o case do projeto de biogás de Itapiranga, aqui no estado de Santa Catarina. O Márcio é graduado em Engenharia Civil pela Universidade Federal do Ceará. Ele é mestre, doutor e doutor em Engenharia Civil na área de Hidráulica e Saneamento pela Escola de Engenharia de São Carlos, da USP, e realizou seu pós-doutorado no Laboratório Nacional de Engenharia Civil, no Núcleo de Engenharia Sanitária do Departamento de Hidráulica, em Lisboa, em Portugal, e o pós-doutorado na Cornell University, no Departamento of Biological and Environmental Engineering College of Agriculture and Life Sciences, em Ithaca, em Nova York, nos Estados Unidos. Atualmente é pesquisador no Laboratório de Análise Ambiental do Centro de Filosofia e Ciências Humanas da Universidade Federal de Santa Catarina. Márcio, seja muito bem-vindo. E te passo a palavra para que você faça as suas considerações e a sua apresentação, que tenho certeza que será de muita utilidade a todos nós. Por favor, Márcio. Só um minuto. Estou compartilhando. Não, ainda a gente não está conseguindo ver o comportamento da tela. Queria agradecer, né, ao Ayrton aí pelas palavras, a apresentação. Boa tarde a todos e a todas. Gostaria de agradecer à comissão organizadora deste importante evento, né, que nos deu, então, a oportunidade de compartilharmos aqui um pouco da nossa experiência, das pesquisas que temos desenvolvido, né, nesse sentido de tornar essa tecnologia do biogás uma tecnologia viável, sustentável, né, ou seja, apropriada às nossas condições, né? Então, vamos aqui apresentar o conteúdo dessa apresentação. Nós vamos apresentar sistemas de biodigestores construídos com materiais alternativos, né,
como madeira, varrito, ou seja, pedra, rochas de ardósia, né? E nesse case, né, que seria esse projeto que nós desenvolvemos lá em Itapiranga, nós vamos apresentar, então, algumas tecnologias que nós estamos utilizando neste, nesta pesquisa, né? Como, por exemplo, a questão dos reatores de pirólise para geração de biochar, né? Utilizamos sistemas de aquecimento, reatores CSTR, com sistema de aquecimento e também com sistema de biodesulfurização, né, para remoção de sulfetos e de hidrogênio. Então, esse projeto está... Então, vamos começar aqui. Inicialmente, eu gostaria de comentar com vocês que os biodigestores rurais, né, inicialmente, né, na década de 80 aqui no nosso país, né, eram inicialmente os pequenos biodigestores, né, e nós chegamos a fazer esses biodigestores, né, sempre tentando barateá-los e torná-los acessíveis, né, com o ferro-cimento, hoje se faz também com placas de argamassa, né, esses biodigestores também modelo chinês, mas são sempre pequenos biodigestores, com câmaras de digestão menor do que 50 metros cúbicos, né? Aqui na América Central, né, a rede BioLac, de biodigestor da América Latina e Caribe, tem desenvolvido bastante e propagado a tecnologia do modelo tubular de biodigestores. Esses biodigestores são bem interessantes e são biodigestores com uma hidrodinâmica bem interessante, mas também só serve para pequenos biodigestores. Quando você aumenta o tamanho desses biodigestores tubulares, como esse aqui que vocês estão vendo, né, essa imagem que eu estou sinalizando aqui, ocorre o quê? Problemas de hidrodinâmica. Esses biodigestores, quando ficam maiores, esses biodigestores que aqui no Brasil têm se utilizado em maior escala, que são os biodigestores modelo Lagoa Coberta, esses biodigestores, né, que foi inicialmente, né, reportado primeiro o trabalho sobre eles em 1957 e que se desenvolveu bastante naquela região entre Estados Unidos e Canadá, né, a Universidade de Cornell, a Cornell University fez realmente bastante trabalho com esse tipo de biodigestor e hoje não se usa mais, né? Hoje, não, dos novos biodigestores que estão implantando por lá, não se utiliza mais esse tipo de lagoa coberta. Aqui no Brasil andou-se fazendo bastante tal, esses biodigestores, mas eles têm problemas de hidrodinâmica, esses biodigestores, né? É interessante que eles têm sistemas de agitação e tal, para não haver sedimentação. Eles, hidrodinamicamente, eles criam curto-circuitos e, consequentemente, zonas mortas, né, que diminuem, então, a performance desses reatores. Nós fizemos em torno de 35 biodigestores desses num projeto, né, Eletrobras, com um movimento social, com movimentos atingidos por barragens, na região do Alto Uruguai. Esses biodigestores foram feitos em 19 municípios no estado de Santa Catarina, 6 municípios no estado do Rio Grande do Sul, e dentre esses biodigestores, modelo Lagoa Coberta, foram feitos 10 biodigestores numa microbacia em Santa Fé Baixa, no município de Itapiranga. A partir daí, né, quer dizer, nós vimos então algumas dificuldades. Como você vai fazer um reator que um biodigestor que é enterrado, tem problemas de lençol freático, de achar rochas com dificuldade que oferecem dificuldade na escavação. Então, esses problemas todos, né, nos levaram a tentarmos tropicalizar, trazer o biodigestor modelo CSTR, né, alguns chamam aqui de modelo alemão e tal, né, que seria esses biodigestores que são sobre o solo, né, apoiados, e são com sistemas de agitação, com sistemas de aquecimento,
Então, esse tipo de biodigestores, que alguns chamam de biodigestores de mistura completa, eu não chamaria de mistura completa, porque, na realidade, eles não são. Eles são funcionamento dele, não é constante, né? Os agitadores, ele não faz uma mistura completa, ele é agitado. Né? E esses reatores, então, e também não é de alimentação contínua, né? Poderíamos chamar de semicontínua ou mesmo intermitente. Né? É interessante notar que na Alemanha se utiliza esses biodigestores muito também para quê? Para culturas energéticas dedicadas, coisa que aqui no Brasil nós temos uma biomassa residual, né? Uma grande quantidade, né? Um potencial enorme de desenvolvimento de tecnologia do biogás, sem precisarmos inicialmente usarmos essas energias, essas culturas energéticas. Então, esse projeto que foi feito, um projeto de PID ANEL, né, e eu fui o coordenador desse projeto, coordenador técnico geral, né, que envolveu diversas instituições e grupos de pesquisa, como a Embrapa, a Fundação CERT, o CI Biogás, que é o CTI e tal, né, e a Federal de Santa Maria também. Esse projeto é um projeto de pesquisa que tem diversas ações tal, e tem também a Bioenergia, que é a Associação dos Agricultores, mas que esse projeto ele tem diversas pesquisas, mas eu vou priorizar aqui, né, os resultados preliminares que nós temos sobre uma pesquisa específica, que é sobre a construção desses biodigestores para tentar barateá-los. Né? Foram interligados nesse projeto aí, 11 biodigestores, né, com esses biodigestores, ligando o biodigestor de Lagoa Coberta. Depois, né, nós fizemos então três sistemas de biodigestores de CSTR e ligando isso a uma central termoelétrica. Né? Isso aí são alguns detalhes que eu vou passar. Nós fazíamos, então, biodigestores de... nós fazíamos, então, cisternas com diversos materiais, ardósia, madeira, aço, né? E fizemos, então, também maquetes desses materiais. Né? Isso aí é... fomos atrás de resgate da memória tecnológica das madeiras, de como se constrói com madeira. Aqui em Nova York se utiliza bastante, né, madeira também, reservatórios, na Nova Zelândia, né, aqui no Brasil, né, se faz então na indústria do curtume e tal, e nós temos pouco tempo, então, nós fazemos então esses reservatórios aqui no Brasil. E aqui nós temos o quê? Nós temos, nós fizemos então esses biodigestores, projetamos esses biodigestores e executamos de madeira, e que nós conseguimos bons resultados nessa pesquisa, porque tem diversas facilidades, né? O aço das armaduras são encapados, né, tem muitos detalhes. Então, aqui é a construção dos biodigestores, essa construção desses biodigestores em madeira, né, vocês podem notar, são biodigestores que são construídos aqui utilizando quatro homens, e são em dois dias, dá para se construir, por exemplo, um desse aqui de 425 metros cúbicos, né, uns reservatórios desses que servem não só para essa tecnologia, mas também para outras tecnologias. Né. Esse aqui de 230 metros cúbicos, né, e também nós tínhamos desenvolvido pesquisas para sistema de aproveitamento de água da chuva com ardósia, varvito, né, que é uma rocha sedimentar, não é metamórfica, então não é realmente um ardósia, é um varvito. Né. Tem ocorrências aqui em Santa Catarina, tem também em São Paulo, em Minas Gerais,
E essas rochas nós utilizamos para a construção desses biodigestores também. Aqui nós temos aqui uma execução de um biodigestor desse de ardósia. Vocês podem notar, né, umas pedras que são, né, pesadas, né, quer dizer, o peso específico dessa rocha é em torno de 2.600 metros cúbicos. Eu vou ter que concluir Então, essas rochas, essas placas de ardósia, né, elas servem muito bem para a construção de biodigestores, e aqui vocês veem aqui um biodigestor construído, está faltando aqui, nessa foto aqui, né, tá sem a cobertura, mas é um biodigestor e serve também para diversos tipos de reservatórios. Né. Meu tempo está encerrando, eu creio que não vou ter mais possibilidade de apresentar o restante, mas nesse projeto também foi executado, então, para efeito de comparativo, análise comparativa de custos e da tecnologia também de aço inox, de concreto armado também, que um projeto com o Lactec está fazendo também lá em Itapiranga esse biodigestor em concreto armado, né? E aí nós podemos fazer a comparação dessas tecnologias, né? Aqui é uma imagem de satélite, que é o projeto sendo executado, né? E eu vou ficar por aqui para... Não vou ter tempo, Ayrton, infelizmente, de dar continuidade aqui, né, às apresentações. Mas só para fechar aqui, nós fizemos também nesse projeto o reator de pirólise para utilizarmos o biochar, né, para produção de biochar também nesse projeto. Então, aqui a implantação do digestato, passando por uma prensa parafuso, e dela, então, a massa, separação de sólidos, para passar para um reator de pirólise para produção do biochar. Biochar tem diversas aplicações, aqui é um trabalho do nosso aluno de mestrado, que pegou e colocou e fez esses, plantou milho e conseguiu bons resultados aí, melhorando as propriedades físico-químicas do solo para utilização na agricultura. Agradecimento aí, realmente 10 minutos é muito pouco. É muito pouco tempo, mas infelizmente a gente precisa cumprir o tempo, porque senão o nosso pessoal dos bastidores aí nos xinga e nos corta o sinal. Tá bom, então tá. Márcio, eu agradeço muito. Eu gostaria que alguém cortasse aqui a minha apresentação. Pausa. Enquanto que a gente está providenciando isso, o Márcio trouxe elementos bem interessantes para nós a respeito de novas concepções de biodigestores, ou seja, novos modelos de biodigestores que podem ser adaptados à realidade brasileira, né? Então, buscando, obviamente, sempre os compromissos e o rigor técnico do processo, segurança estrutural, entre outros aspectos, e também a racionalização dos custos, ou seja, biodigestores, reatores que possam ser construídos também a custos mais baixos. Márcio, depois retornaremos para a sessão de perguntas. Muito obrigado pela sua apresentação. Eu vou, então, na sequência, passar a palavra para o Fabiano Lovato. Ele é da Leão Engenharia e nos falará sobre a geração de energia elétrica na agropecuária, né? Um case sobre o uso de geração de energia elétrica. O Fabiano, ele é especialista em geração a gás, com passagem em outras empresas do setor do Brasil, na Alemanha, responsável pelo desenvolvimento de sistemas inovadores de compressão e secagem de biogás. Atualmente responde pelo setor de gás da Leão Energia, com a função de desenvolvimento de novos produtos.
suporte técnico e comercial, juntamente com uma competente equipe de engenharia, vem apresentando soluções inovadoras para o mercado de gás natural, de biogás e gás de poços. Fabiano, muito obrigado por atender ao nosso convite e estar aqui conosco para falar um pouco sobre a experiência de vocês sobre a geração de energia elétrica na agropecuária. Por favor, com a palavra. Professor Ayrton, obrigado eu pelo convite, obrigado por essa oportunidade de estar mais uma vez no Fórum Sul Brasileiro de Biogás e Biometano. Para nós é um evento que é ímpar no quesito geração de energia, no quesito justamente de tecnologias aplicadas. Aí é um mercado que tem tudo para se expandir, para ganhar mais espaço dentro do agro brasileiro. E esse é o nosso foco aqui, e hoje eu vou direto à apresentação já, porque eu sei que o tempo é limitado. Então, eu escolhi hoje, professor Ayrton, falar sobre um assunto bem interessante dentro do mercado de biogás, que são as dificuldades e as soluções que existem hoje, que nós enfrentamos, que se vê desde os produtores aos fabricantes de equipamentos voltados ao biogás, que são as principais dores. E junto com essa fica a ideia de um trabalho de exploração mais incisivo, tanto por parte das entidades profissionais de biogás do Brasil, bem como a Biogás, que é um órgão extremamente atuante no mercado brasileiro, e o próprio fórum também. Deixa eu passar o slide. Aí. Bom, as principais dificuldades e soluções que nós encontramos. O principal que nós observamos hoje, quando vamos a campo, e a minha grande experiência é realmente no campo, é a falta de informação, a falta de informações consolidadas aos produtores, de um modo geral. Existe hoje, no mercado brasileiro, uma, de certa forma, desinformação ou pouca informação para os produtores, principalmente no interior do Brasil. Eles não sabem realmente o que fazer com o biogás, qual o potencial, como fazer com que isso se torne uma fonte de negócio na sua propriedade ou explorar de forma qualificada. E nós achamos que a solução para esse problema, junto aos produtores, de um modo geral, isso não só produtores suinocultores ou bovinocultores de leite ou bovinocultores de corte, enfim, mas também na indústria agro-silvopastoril, nas indústrias de um modo geral. Existe uma falta de conhecimento desse mercado de biogás como um todo no mercado brasileiro. Estamos aí iniciando, logicamente, e a nossa sugestão é a criação de cartilhas e materiais orientativos para que possamos aí difundir esse conhecimento que existe já hoje por parte do CEI Biogás, que existe por parte de entidades competentes, mas que não estão acessíveis ainda ao mercado de um modo geral. Isso poderia, com certeza, agregar bastante valor ao produto final, que seria o biogás transformado em biometano ou energia elétrica de uma forma geral. A segunda dificuldade e solução que nós observamos é justamente a qualidade dos equipamentos. Existe, de certa forma, do mercado brasileiro, de uma forma geral também, uma certa desconfiança sobre as tecnologias aplicadas, tanto na parte de biodigestão anaeróbia, quanto na parte de soluções em biometano, soluções em geração de energia. E isso eu falo não somente como um fabricante de geradores, mas como um crítico do mercado como um geral. E dessa forma, aí, uma das soluções seriam os investimentos em tecnologia e tropicalização de meios produtivos. Ou seja, hoje nós contamos com muita tecnologia vinda de fora do Brasil, mas nós temos condições no Brasil de desenvolver as tecnologias de forma acordada dentro da cadeia produtiva. Ou seja, desde fabricantes de sistemas de dessulfurização, sistemas de geração, sistemas de biometanização, purificação, enfim. Eu creio que se nós tivéssemos essa interface entre os produtores de tecnologia, nós conseguiríamos suprir essa deficiência que existe no mercado hoje, certo? Outra principal dificuldade é a mão de obra especializada. Isso eu já estou me tornando até redundante nos eventos que eu participo, porque eu sempre tenho uma máxima que eu digo que se todas as empresas focadas no desenvolvimento do biogás performassem com a sua capacidade máxima, não teríamos mão de obra no mercado para startar geradores, para startar biodigestores, para startar plantas de biogás como um todo.
E eu sei que já vem sendo feito um trabalho hoje bastante ativo, também por parte do CEI Biogás, com treinamentos, com preparação de material e, de uma forma geral, a produção dessa mão de obra. Mas eu lhes digo que ainda é embrionário, nós temos aí que aprimorar muito mais isso, e a estratégia de logística e responsabilidade da formação de parcerias e postos unificados de atendimento seria uma das formas espetaculares de solucionar esse problema. Outra principal dificuldade que nós enfrentamos no Brasil aí são as distâncias de um país continental. Nós temos hoje aí plantas de biogás no Acre, temos plantas de biogás no Mato Grosso, no Nordeste, no Sul do Brasil, e é uma situação bastante complexa para os fabricantes de equipamentos, de um modo geral, não me referindo somente a Leão, atender essas demandas em função das grandes distâncias. Nós sabemos quanto custa um gerador parado por um dia, dois dias ou três dias, e inevitavelmente, em função dessas distâncias, nós acabamos aí muitas vezes deixando os produtores de biogás, de modo geral, à descoberta. E existe uma forma de se trabalhar isso, que seria uma estratégia de logística, tá? E responsabilidade na formação de parcerias e postos unificados de atendimento. Ou seja, as empresas, de forma unificada, buscarem regionalização dos processos de atendimento dos produtores de biogás de uma forma geral. Eu vejo isso hoje na gestão do setor de gás e biogás da Leão, eu vejo essa dificuldade, nós termos aí atendimentos no Nordeste do Brasil, no Norte do Brasil, no Sul, e como a dor anterior era justamente a falta de mão de obra, nós observamos que se houvesse uma integração deste mercado, também apoiado por entidades formadoras de opinião no mercado de biogás, nós teríamos condições de atender melhor e transmitir confiança e respeito a esse mercado tão importante que é o biogás hoje. E com certeza, eu sempre digo e concordo com quem fala que é a principal matriz alternativa do Brasil hoje. Outros palestrantes já falaram e outros vão falar também da importância do biogás nessa matriz, mas o que acontece hoje é justamente essa falta de confiança dos produtores em função da distância dos atendimentos e dos tempos de ociosidade. Uma coisa que não acontece nos outros mercados de fotovoltaico e eólica, porque são muito mais simples de operacionalizar e fazem com que o mercado tenha maior confiança neste quesito. Mas sabemos todos que estamos aqui que o biogás é a única forma de energia armazenada. Existem projetos aí hoje em São Paulo mesmo de armazenar energia no solo, como depois podemos falar sobre esse assunto numa outra palestra, mas o biogás ainda é a única forma de energia armazenada e despachável, certo? Pontualizada, ou seja, distribuída, não é como uma termoelétrica que nós temos o armazenamento de água. No caso, nós conseguimos descentralizar esse sistema. Mas para termos esta confiabilidade, precisamos ainda, nós profissionais da área de biogás, acharmos formas estratégicas de difundir e de espalhar esse sistema. Outra dor nossa, tá, das dificuldades e soluções, é a demora na aprovação de projetos de geração distribuída. Isso eu acho que todos que trabalham com biogás e geração distribuída há de concordar. É um grande gargalo hoje, tem concessionárias que levam aí 60 dias, aliás, 90 dias, 120 dias, até 180 dias. Acompanhei casos de 12 meses para a liberação de um projeto de geração distribuída. Aí, então, o produtor faz um investimento em uma planta para iniciar o seu payback 12 meses depois da implantação. Então, é um grande gargalo, eu tenho acompanhado isso no dia a dia do mercado, e a solução que nós achamos para isso seria a padronização nas exigências das concessionárias e permissionárias e a redução no tempo das evolutivas. Isso é uma coisa que é um grande gargalo para nós. Nós observamos projetos, inclusive projetos nossos mesmos, que nós, como uma empresa especializada, entramos com solicitações nas concessionárias e temos o primeiro retorno em 90 dias. Isso é um gargalo que muitas vezes acaba assustando e até afastando os investimentos do mercado de biogás. Eu acho que seria também um processo de nós fazermos uma chamada pública, de alguma forma, para discutirmos isso e tentarmos, junto à ANEEL, a padronização desses procedimentos padrões das concessionárias e permissionárias, para termos
um futuro mais próspero para esse processo. Sabemos, é claro, que isso não é uma, de certa forma, é uma faca de dois gumes, porque, por um lado, isso, esses processos de geração distribuída acabam onerando perda de receita das concessionárias, mas, por outro lado, também acabam permitindo com que as concessionárias tenham condições de minimizar os seus custos com transmissão, justamente com os microgrids que podem ser espalhados em qualquer parte do Brasil, desde que tenhamos o efluente para a geração do biogás. Então, essa é a minha contribuição para hoje, o meu tempo já está estourando também, e eu gostaria de agradecer a todos pela oportunidade e espero ter contribuído de alguma forma com esse grande evento que é o Fórum Sul-Brasileiro de Biogás e Biometano. Tá certo, professor Ayrton? Muito bem. Obrigado, Fabiano, por suas considerações e a sua apresentação. Você trouxe alguns elementos bem importantes, né, que são inerentes às preocupações da cadeia, né? Primeiro, os desafios logísticos que nós temos por o Brasil ser um continente, né, muito grande, a logística nos complica bastante. A necessidade de transdução das informações, do conhecimento para uma realidade simples, né, do uso dos processos de biodigestão e de uso e aplicação do biogás, e, consequentemente, capacitação de mão de obra para isso, né? Eu acho que são pontos extremamente importantes que todos nós somos sensíveis e a cadeia está preocupada com isso e tem atuado muito nesse ponto para ajudar, né, a resolver alguns desses gargalos. Perfeito. Muito obrigado mais uma vez, Fabiano. Vamos, foi um então, prazer, professor. Depois retornamos para a discussão. Obrigado. A próxima, então, a apresentação será do Júlio Palhares, pesquisador da Embrapa Pecuária Sudeste. Ele falará sobre biodigestão anaeróbia na bovinocultura de leite, desafios e oportunidades. O Júlio é pesquisador da Embrapa, da Pecuária Sudeste, em São Carlos, e representante do Brasil na rede de pesquisa Manure South. Graduação em zootecnia pela Unesp de Jaboticabal, mestrado em agronomia e energia na agricultura pela Unesp de Botucatu e doutorado em ciência e engenharia ambiental pela Universidade de São Paulo, de São Carlos. É pesquisador da Embrapa Pecuária Sudeste, atuando nos seguintes temas: impactos das produções animais, dos recursos hídricos, demanda hídrica das atividades pecuárias, indicadores do desempenho ambiental, e ele também é professor do curso de pós-graduação em nutrição e produção animal da Faculdade de Medicina Veterinária e Zootecnia da USP, idealizador e organizador do simpósio de produção animal e recursos hídricos, o SPAR, e editor técnico da série Produção Animal e Recursos Hídricos, sócio-fundador da Sociedade Brasileira dos Especialistas em Resíduos das Produções Agropecuária e Agroindustrial, a SBER. Júlio Palhares, por favor. Boa tarde. Abra sua câmera e seu microfone, então, por favor. Vocês não me ouvem? Sim, estamos te ouvindo bem. Então, mas a câmera agora, acho que resolveu dar um pau aqui na minha câmera. Pronto. Eu não sei se o pessoal... Não está funcionando? Aí. A gente está te ouvindo bem, mas, mas sem a sua imagem. Mas eu acho assim, como eu vou colocar o slide aqui, e a ideia não é meter slides, então acho que podemos seguir. Júlio, seu áudio está ruim, a gente não está conseguindo te ouvir. Alô? Alô, a gente não está conseguindo comunicação com o Júlio.
Enquanto que o Júlio tenta restabelecer a conexão dele, podemos então passar para a próxima apresentação. Moisés, você está a postos? A gente poderia, enquanto que o Júlio... Ok, está a postos. Então, enquanto que o Júlio restabelece a sua conexão, né, esse mundo virtual, isso faz parte, né, infelizmente, as conexões da internet muitas vezes não... ela nos abandona nos momentos mais importantes. Mas vamos então passar a próxima fala e depois retornaremos para o Júlio Palhares. Então agora o Moisés Schlosser, da Master Agroindustrial, ele nos falará sobre case e projetos Sistrates no licenciamento ambiental da Granja São Roque, em Videira, em Santa Catarina. O Moisés é graduado em administração de empresas, com pós-graduação em gestão por excelência, possui formação internacional em coach e instrutor também da International Liderança Condor Blanco, professor no Otimiza Cursos e gestor na Master Agroindustrial há mais de 15 anos. Moisés, obrigado por atender ao convite, estar conosco aqui hoje para falar um pouco sobre o case da Granja São Roque, em Videira. Então, de pronto, já vou passar a palavra para você, para que você faça a sua apresentação. Por favor. Obrigado, Ayrton. Boa tarde a todos. Primeiramente, gostaria de externar a minha gratidão de podermos estar aqui compartilhando conhecimento em um momento que muitas pessoas estão aí lutando para sobreviver no mundo. Vou estar compartilhando com vocês, conforme o Ayrton falou, o case do licenciamento ambiental através do Sistrat em uma das nossas unidades de produção, que é a unidade São Roque, da empresa Master. Então, vou compartilhar minha tela aqui para a gente conhecer um pouquinho aqui da Master primeiro. Então, a Master é uma empresa que produz e processa proteína suína, né? Fundada em 94. Nosso principal objetivo, juntamente com o nosso propósito, é alimentar pessoas com os valores do campo. Atualmente, nós somos a maior empresa produtora independente verticalizada de suínos do Brasil. Nesse contexto, a gente tem 7 granjas próprias, né, unidades próprias. Elas compõem um plantel de 33 mil matrizes e uma produção anual de 1 milhão de leitões, né? 3 fábricas de rações, 2 unidades de abate e processamento. E então a gente tem aí 1.300 empregos diretos, cerca de 300 produtores rurais, que são nossos parceiros integrados, distribuídos em 28 municípios do estado de Santa Catarina. E nossa marca é Sulita, os nossos produtos são Sulita. Então, nossa empresa é Master e nossa marca é Sulita. Só um pouquinho da nossa ideologia, né, o nosso propósito, então ele está muito claro, alimentar as pessoas com os valores do campo, assim como o nosso negócio, nossa missão, visão de futuro, onde a gente pretende chegar. E a gente costuma dizer que a gente não abre mão dos nossos valores, que são ética e confiabilidade, orientada para as pessoas e clientes, disciplina e simplicidade e sustentabilidade empresarial. Aqui a gente tem um mapa do Brasil, né? E os estados em verde é onde a gente está inserido, as nossas unidades de produção estão inseridas. Então a gente está aqui no meio oeste, Videira, Iumeré e Água Doce, né? Que é o meio-oeste catarinense, e também na região do Planalto Norte, ali no município de Papanduva, assim como em Curitibanos. E aí nós temos uma unidade de produção com ciclo completo no estado de Goiás, em Rio Verde. Aqui uma foto dessas unidades, né? Então, tudo começou em Umerê, em 94, nossa primeira unidade de produção, Água Doce, em 97, antes disso, em 95, um centro administrativo com fábrica de ração aqui na cidade de Videira.
Rio Verde em 99, uma unidade de produção com ciclo completo. E aí em 2021 a gente migrou para a região do Planalto Norte de Santa Catarina, fazendo duas unidades de produção, que é a Carijos e Arroio, Arroio Fundo, e nesse meio tempo um escritório administrativo e também a fábrica de ração no ano de 2003. E 2008 a unidade de Curitibanos na cidade de Curitibanos, aqui em Santa Catarina. Em 2010 a gente começou a processar, então foi quando a gente adquiriu aí Montebérico, né, a nossa planta de processamento de proteína suína. Em 2011 a gente adquiriu a São Roque, que é o case que a gente vai comentar daqui a pouco, e 2019 foi a planta de processamento de Cetrevic aqui em Videira também. Então, nesse contexto, a São Roque está inserida como uma das maiores unidades de produção da Master, né? Nós adquirimos ela em 2011. Uma granja foi construída na década de 70 e tem lá todas as suas particularidades de construção, layout, né? E lembrando que entre a década de 70 e 2011, ela passou por um período onde ela ficou desativada, né? Inclusive por razões ambientais. Então, em 2011, ela contava com um plantel de 10 mil matrizes e uma produção anual de cerca de 220 mil leitões ano. E hoje ela está com 10 mil matrizes e uma produção de 290 mil leitões. Quando a gente olha o contexto ambiental dessa unidade, né, quando a gente se deparou com o contexto ambiental, a gente viu uma certa fragilidade, né, principalmente pela questão do relevo, né, isso nos apontou aí algumas restrições, principalmente algumas práticas que a gente costuma fazer em outras unidades nossas. A foto aqui está trazendo uma prática de fertirrigação. Então, pelo relevo, pela disponibilidade de área agricultável, essa não seria uma atividade que poderia atender todo o efluente produzido por essa granja. Então, a gente viu no Sistrate uma solução para esse desafio e deu andamento aí com a Embrapa, né? Já fazem mais de 10 anos que a Embrapa está envolvida no processo e, felizmente, hoje a gente tem um case de sucesso nessa unidade, tratando esse efluente, pelo menos, não na sua totalidade, mas boa parte dele. Então, um dos indicadores que nos chamou muita atenção, quando a gente olhou esse contexto, né, da quantidade de efluente, foi a questão do consumo de água. Se nós pegarmos aí os parâmetros, né, se fala hoje em torno de 30 a 35 litros de água por matriz dia. Essa unidade estava consumindo em 2012, que foi quando a gente começou a medir, cerca de 82 litros de fêmeas por dia, litros de água por fêmea a dia, né? Então, 824 mil litros de água por dia. São 10 mil matrizes que contemplam esse plantel. Nós fizemos um trabalho bastante intensivo e conseguimos baixar isso em 2013, 2014, 2015 para torno de 60 litros de água de fêmea por dia, né? Ou 628 metros cúbicos de água por dia. E ainda assim, notamos que tinha uma grande oportunidade, né? Visto que o Sistrate ele é projetado com um determinado fluxo de efluente, né? Ele precisa ser um fluxo contínuo, né? Então, a gente teve que fazer mais algum trabalho em 2016 e hoje, 2006 em diante, né? Hoje a gente consegue trabalhar aí com um número de em torno de 340 metros cúbicos de água a dia. Isso vai girar aí 34, 35 litros por fêmea por dia. Então, isso é um grande avanço da unidade, é uma grande conquista, né? Um tema de casa bem feito que nos permite avançar, então, para consolidar o projeto Sistrate, né? Que nos mostrava uma das alternativas para continuar produzindo na granja, né? Para nós poder licenciar essa unidade. Aqui uma foto, né, do projeto, né? Nós temos o primeiro módulo, que é o módulo dos bios, o segundo módulo, que é os módulos do N, e o outro módulo, que é o módulo do P. Posteriormente, a gente vai poder estar falando aí, daqui a pouco no debate, algumas coisas mais pontuais e técnicas do projeto. Essa é uma foto aérea do projeto e algumas fotos aqui também dos componentes, né? A peneira rotativa, o bio de lodo, que é um bioaquecido,
os dois BLCs, que são as lagoas coberta, um módulo de N e também um módulo de fósforo. O que a gente conseguiu conquistar com a implantação dos cistrates, né? Atender os parâmetros, que é o nosso principal objetivo, para poder fazer lançamento no corpo hídrico e também pensar em reutilizar essa água, né? Então, hoje a gente conta aí com um resultado muito satisfatório, né? E, além disso, nós temos a questão aí do fósforo, do módulo de fósforo, que ele permite que a gente extraia um material muito rico que pode ser usado na agricultura, né? E aí, um projeto em parceria com a Embrapa aí, que felizmente aí nos trouxe muito êxito, né, para continuarmos aí com a nossa produção tranquila na unidade. Juntamente com isso, o que nos deixa felizes, né, e nos vislumbra assim uma grande oportunidade, que eu vejo que não está sendo 100% explorada, é a questão da cogeração. Então, em paralelo com o cistrate, é possível sim gerar energia, e a gente tem feito isso com o que a gente tem lá na unidade hoje, né? É um projeto ainda que é um pouco antigo, pelas opções que a gente tem de mercado hoje, e aí só trouxe um indicador para a gente poder visualizar e as oportunidades que a gente tem. No ano de 2020, né, que são essas torrezinhas aqui em azul, são os meses do ano passado, a gente produziu uma média de 57.990 kW. mês. Então, isso nos dá aí cerca de 700.000 kW no ano. Isso é uma economia também interessante em outro recurso, né, que é a energia elétrica, que com certeza para nós é bem importante. Acredito que pelo tempo é isso, né, Ayrton? Eu fico à disposição para qualquer tipo de pergunta, comentários, esclarecimentos, e eu acredito que a gente pode debater um pouco mais no detalhe posteriormente. Obrigado aí. Ok, Moisés, obrigado pela sua apresentação do case do projeto Cistrates na Granja São Roque. Né? A ideia que o Moisés trouxe para nós foi consorciarmos o processo de digestão anaeróbia com a gestão do digestato via processos de tratamento, né? Para algumas situações, como o caso da Granja São Roque, que o Moisés apresentou, né? Se fazem necessárias estratégias de tratamento do digestato. Muito bem, vamos tentar então um novo contato com o Júlio Palhares, para ver se a conexão da internet está ok. Júlio? Fala, Ayrton, estão me ouvindo? Sim, estou te ouvindo muito bem. Sim, mas a câmera não está rolando, não. Não está. Ela teima em não ligar, cara. Eu acho que, na verdade, você não preparou os slides, por isso que você não quer abrir a câmera. Eu até preparei, cara. O problema é que, sei lá, entrou algum vírus aqui. Muito bem, pode falar então. Podemos ir assim, na fala, depois vocês mostram, tem a foto lá no site do evento, o pessoal pode me conhecer pela foto depois. Tá bem, Júlio, então, por favor, eu já fiz a sua apresentação anteriormente, não vou repeti-la, faça então as suas considerações, por favor. Então, vamos lá. Bom, eu agradeço aí o convite, bom rever os amigos, né, e principalmente o Ayrton, que já fomos colegas na Embrapa Suínos e Aves, e outros que estão presentes. E também é uma forma de eu voltar às origens, porque eu comecei minha carreira na área ambiental com biodigestores, hoje eu estou um pouco mais distante dessa tecnologia, mas comecei lá com o professor Jorge de Lucas, em Jaboticabal, um dos pioneiros em biodigestão no Brasil. E é sempre bom ver essa tecnologia crescendo e o estágio que ela está hoje aí, considerando as apresentações que nós já vimos. Como eu gosto muito de história, eu vou falar rapidinho que seria mais ou menos a história dos biodigestores no Brasil. E, segundo os dados oficiais, o primeiro biodigestor foi instalado na Granja do Torto, em Brasília,
novembro de 79. Nós tivemos aí entre 84 e um grande programa de estímulo aos biodigestores, liderado pela Emater, e segundo dados da própria agência, em torno de 3 mil biodigestores foram instalados especificamente para dejetos bovinos. Continuando, veio a crise energética de 2001, né, logo no início do século, o biodigestor tem uma segunda onda, passa-se a crise energética e a tecnologia é esquecida novamente. Vocês veem aqui um estudo também da época, os biodigestores implantados no oeste do Paraná foram abandonados, pseudo-especialistas fazem experiência com os produtores. E daí vem a apresentação do colega da Leão, que em 2021 nós estamos falando ainda que falta educação para a tecnologia ser internalizada, sinal que a gente não aprendeu muito com a história, né? A terceira onda é a onda crédito de carbono, onde se dizia que a carne ia ser um subproduto, o produto principal do produtor ia ser venda de crédito de carbono. Isso aqui é uma frase que saiu no Correio Catarinense, na época, que diz, ó, a água limpa que sai do biodigestor será despejada nos rios e o metano será empregado na geração de energia com o biogás. Nunca vai sair água limpa do biodigestor, né? Vai sair um líquido ainda com grande potencial poluente e que deve ser tratado ou disposto no solo de forma controlada. E vem a quarta onda, que seriam os dias atuais com a febre da cogeração. Agora vai? Né? Essa é a pergunta aí. Eu que participei um pouco dessa história e vendo tudo isso, acho que nós temos o melhor momento, né, para internalizar essa tecnologia, que é milenar, né, segundo os relatos históricos aí, quando aparece na China e na Índia, e tem tudo para ser viável e para dar uma grande contribuição à agropecuária brasileira, seja na redução da emissão de metano, de gás de efeito estufa, ou na geração de energia. Mas ainda tem coisas pendentes, né? E a bovinocultura de leite tem as suas questões particulares. Essa é uma publicação que eu publiquei em 2003, quando era pesquisador das suínos e aves, com um colega saudoso da IPAGRE, o Zemiro Massotti, um dos que muito fomentaram o gestor da produção de leite em Santa Catarina. Então, a gente fez uma série de questionamentos a produtores que tinham recebido a tecnologia, tá? E aqui eu trago só duas conclusões. Quanto ao produtor, ó, dificuldade para o manuseio da tecnologia, falta de conhecimento e reduzida assistência técnica. Parece que tá tudo a ver com aquilo que o colega Dalião acabou de falar, né? E no caso da propriedade, falta de área agrícola para aplicação do biofertilizante, reduzido ausente utilização do biogás como fonte de energia. Ou seja, eles receberam a tecnologia, não receberam assistência, simplesmente queimavam o gás, não sabiam para que aquilo servia, e disseram para eles que aquilo era um tratamento finalístico, que não era. Saía dali um líquido que tinha que ser disposto com controle, porque senão, apesar de você ter um sistema de tratamento, você continuava a ter um fator de poluição de risco elevado. Tá? Então, isso tem quase anos, esse tipo de estudo, e a gente tem que aprender com as lições, né? O brasileiro parece que é muito teimoso em aprender com as lições. Vamos pegar agora, o que eu separei aqui somente dois lados do que seria uma produção de leite no Brasil. Nós temos um lado da moeda, que seriam pequenas e médias propriedades, que hoje produzem em torno de 40% da produção de leite nacional e representam 60% das propriedades. Então, essas propriedades trabalham basicamente no sistema a pasto, onde 60% a 80% dos resíduos orgânicos ficam no pasto, ou seja, não há como recolher isso para fazer a biodigestão, o que nos sobra em torno de 30% a 20% quando esses animais vão para a sala de ordenha e após essa ordenha é lavado a instalação e se gera... Muitas propriedades leiteiras já têm um sistema de armazenamento, a nossa famosa esterqueira, né, que pode ser transformada em um biodigestor. Muitas dessas esterqueiras subdimensionadas, tá? Aqui vocês veem um exemplo claro, isso aqui na foto de baixo, uma esterqueira que o produtor dizia, ele tinha 40 vacas em lactação. Em menos de meio dia, numa ordenha, ele preenche a esterqueira. Então, ele achava que tinha um sistema, mas na verdade ele não tinha. E a questão ainda da bovinocultura de leite, esse efluente gerado, ele tem em torno de 2 a 3% de matéria seca, ele tem muito material grosseiro, porque esse animal está pastando,
existe uma sazonalidade do tipo de efluente. Diferente de suínos e aves, onde você tem um padrão de arraçoamento ao ciclo produtivo, na bovinocultura de leite não existe isso. Tá? Você tem uma limitação de seca e uma limitação de águas, ou de inverno e verão, que é muito diferente. Esses grãos aqui nada mais é do que a lavagem de uma amostra de esterco, e aqui é uma alimentação de inverno, onde esse animal comeu muita silagem de milho, e isso é um tipo de resíduo que nós temos, tá? E tem que ser considerado. Nós temos o outro lado da moeda, a bovinocultura de leite industrial, né? Que representa 60% da produção de leite nacional hoje, em média, e 40% das propriedades. Aqui vocês veem um sistema carrossel na foto de cima, alta escala de produção, e aqui já um sistema que tem crescido no Brasil, claro que ainda de forma pontual, mas a robotização, ou seja, robôs ordenhando vacas em sistemas confinados de produção. Numa granja dessa de robô, aqui é um caso real do interior de São Paulo, onde se tinha lá o biodigestor, né? Ele tinha em torno de 400 vacas em lactação, tinha o sistema de separação de fases, que para biodigestor em bovino é quase que obrigatório você fazer a separação antes de colocar no biodigestor, e tinha aí um potencial de geração muito grande com essa escala. Então, nós temos dois lados de uma mesma moeda, né? Uma produção ainda muito capitalizada no território de pequenos e médios, no sistema pasto, e uma produção industrial. Para quem que vai servir o biodigestor? É para todos ou é para alguns desses, certo? E aqui, só para fazer um apontamento e fomentar a discussão, isso aqui são notícias bem recentes dos Estados Unidos e principalmente da região da Califórnia, onde a tecnologia dos biodigestores está sendo muito contestada por vários estratos da sociedade, tá? Como uma tecnologia que fomenta um sistema de produção que eles não querem aquelas comunidades, ou seja, o sistema de produção industrial, que é muito comum a produção de leite americana, é baseada em confinamento de animais, então as factory farms, que eles chamam. E daí está se dando como solução ambiental para essas fazendas industriais o biodigestor, mas a população não está engolindo essa história, tá? E tem movimentos hoje muito grandes e uma judicialização desse tipo de tecnologia para impedir, não o biogestor, mas o que se quer impedir são as fazendas industriais. Isso não acontece no Brasil, tá? Mas é um sinal que a gente deve considerar. Okay? Bom, os desafios que eu entendo para a bovinocultura de leite, ela é altamente capitalizada no território nacional, com três sistemas de produção estabelecidos, a pasto, semi-confinado e confinado. O biodigestor é para todos esses sistemas? Aqui nós não temos um único padrão de sistema, nós temos três no mínimo. Tá? A bovinocultura de leite é familiar, micro, pequenos e médios, mas também é industrial, como a gente viu. Todo produtor de leite é um agricultor, ele tem área para ciclar nutrientes. Por que que ele precisa tratar? Tá? Diferente de um sutor, que a área é cada vez mais um recurso escasso na propriedade, para a escala de animais que ele tem, para o bovinocultor de leite, mesmo as fazendas mais industriais, isso não é tanto um gargalo. Como a gente justifica para ele fazer o tratamento? Se uma simples esterqueira pode dar vazão e uma rota ambiental para ele fazer disposição no solo. Qualidade dos dejetos efluentes é baixa, muita água, reduzida a concentração de nutrientes, ou alta concentração de fibras e sólidos inertes, e areia, muito comum em sistemas leiteiros. Os dejetos efluentes têm sazonalidade de caracterização, como eu falei, está relacionado à nutrição. A energia solar tem se mostrado muito viável para a atividade. Cada vez mais a gente vê produções de leite com placas solares. Por que a biomassa? Tá? A energia solar não dá manejo, não dá manutenção praticamente. Tem uma vida útil aí de 20, 25 anos as placas. Como que a gente vai convencer esse cara, ao invés de fazer solar, fazer biomassa? A pressão ambiental sobre a atividade, principalmente pequenos, médios e micros, ainda é baixa, e a gente sabe que pressão ambiental movimenta, a suinocultura é um caso típico, tá? E o nível de instrução formal dos produtores é muito baixo. Então, qualquer transferência de tecnologia é um grande desafio. Mas existem as oportunidades. Então, devido à sua capitalização no território, isso tem problemas na oferta e qualidade da energia que chega nessas propriedades. Se a gente tem uma solução que propicia autogeração, isso pode ser entendido como segurança energética. Há um processo de intensificação da atividade, maior demanda energética, tem uma tecnologia que gera energia, por que não? Temos bacias leiteiras, necessárias arranjos energéticos que habilitem os biodigestores para todos. A gente tem algumas experiências,
com o próprio Márcio na apresentação dele, e eu acho que isso, principalmente para a atividade leiteira, é uma... O dejeto efluente leiteiro, por si só, não é dos melhores, mas junto e misturado, então, pensar em outras fontes de biomassa que existem na propriedade e pensar na codigestão. E pensar em fazendas híbridas, não só biomassa, né? Então, você ter biomassa solar e eólica. Para mim, isso é uma tendência energética também. Mas era isso, colegas. Agradeço a atenção. Peço desculpas, porque eu não vou poder ficar para a discussão, por ter um evento em seguida, que eu já tinha me comprometido, mas fica o meu contato, eu fico à disposição para futuros contatos. Muito obrigado. Ok, Júlio. Muito obrigado por sua apresentação e ao final tudo deu certo. Nós conseguimos te ouvir muito bem e também a apresentação, os slides fluíram, nós conseguimos acompanhar a sua apresentação. Então, de fato, você tinha os slides para apresentar. Eu agradeço, eu sei que você precisa sair, Júlio, mas agradeço a sua disposição em estar conosco aqui e falar um pouco sobre a questão da bovinocultura de leite. Aos colegas que estiverem assistindo, quiserem depois entrar em contato com o Júlio, ele deixou os seus contatos aí, ele tem atuado muito em cooperação com algumas indústrias de processamento de leite, sobretudo em processo de racionalização do uso da água e para uso do manejo, e a biodigestão entra dentro desse processo. Júlio, muito obrigado, então, por sua apresentação, eu sei que você precisa sair e para outro evento. Bom, colegas, eu peço a vocês que gentilmente abram suas câmeras, por favor, para que a gente possa... Nós estamos a 5 minutos de encerrarmos o nosso painel e tivemos bastante interação no nosso chat, que é uma coisa boa, né? Então o pessoal se interessou por o que nós estávamos discutindo aqui e vieram uma série de perguntas. Nós, infelizmente, não poderemos responder todas as perguntas, e muitas delas a gente convida que depois, logo na sequência, estejam todos conosco na sala de discussão, que a gente vai poder, nós teremos um espaço maior, um tempo maior para discutirmos o que foi tratado aqui. Mas tem algumas perguntas, eu vou lançar duas perguntas aqui para que a gente discuta um pouco sobre o assunto. Acho que elas traduzem bem o que nós discutimos. Então, uma das perguntas é boa tarde, pensando nas pequenas propriedades rurais de perfil de agricultura familiar, a partir de quanto de produção diária de biogás se torna viável a utilização para gerar energia elétrica? Só acho que seria bom o Fabiano fazer algumas considerações sobre isso. E a outra é: qual o dejeto animal tem melhor eficiência para a produção de biogás? Né? Essa talvez o Márcio possa fazer algumas considerações sobre isso, e obviamente os colegas todos que também quiserem fazer algumas considerações. Lembrando que nós temos 3 minutos ainda para encerrarmos o nosso painel. Colegas, por favor. Bom, então vou responder a primeira pergunta aí, professor Ayrton. Esse tamanho de propriedade depende muito do foco que vai ser feito. Se é para geração, para uso da própria propriedade, ou se é para geração distribuída. Hoje nós temos exemplos aí de unidades de terminação com 2 mil animais fazendo, gerando energia para consumo próprio. Assim como também temos unidades muito maiores fazendo geração distribuída e consumo próprio. Mas essa é a minha opinião pessoal, talvez esteja errado, mas pela minha experiência de alguns anos aí, unidade de terminação ideal acima de 2 mil animais para começar a trabalhar e pensar em geração, e se for unidade de produção de leitões com ciclo completo a partir de 600 matrizes para pensar em geração. Abaixo disso,
Nós não temos no mercado brasileiro máquinas com o porte que tenham eficiência e que ofereçam ao produtor um payback adequado. Estamos trabalhando para termos isso no futuro próximo, mas hoje eu não vejo essa luz no mercado. Acho que essa aí foi a resposta em relação ao... E, outra coisa, esquecendo também aqui que foi falado pelo colega, no caso de bovinocultura de leite, o ideal é no mínimo 150 animais em lactação em freestyle, para começar a trabalhar com geração distribuída ou geração para o próprio consumo. Ok? Obrigado, professor Ayrton. Muito bem, obrigado, Fabiano. Márcio, a respeito de uma das perguntas que vieram sobre qual o dejeto que tem melhor eficiência para a produção de biogás, isso pensando aí em arranjo de biodigestores? Eu acho que essa pergunta, o Ayrton é a pessoa mais indicada para responder. Mas... Seu áudio está muito baixo, Márcio, nós não estamos conseguindo te ouvir. Alô, alô, está ouvindo? Sim, mas está muito baixo o áudio. Alô, alô? Agora sim, agora melhorou. Não, eu acho que essa pergunta, o Ayrton é a melhor pessoa para responder, mas eu acho que dejetos de suíno, né, dá um grande potencial de produção de biogás, sim, tá? Mas em termos de relação carbono-nitrogênio, por ser ruminante, né, o gado bovino, ele é mais interessante, eu acho, para a produção de biogás. Muito bem. Obrigado, Márcio. Fabiana e Moisés, vocês querem fazer alguma consideração? E eu acho que a gente já deve ir para nossas considerações finais, porque já são 18 horas. Então, eu peço a vocês que façam as suas considerações finais, por favor, e depois a gente vai para a sala de discussão. Fabiana, obrigada, por favor. Obrigada, Ayrton. Obrigada. Bem, eu fui a primeira a falar, né? Me seguiram aí grandes especialistas. Só lembrar que hoje nós temos dentro do programa ABC, eu não comentei, uma linha de financiamento específica para biogás, né? Só o ano passado nós tivemos mais 67 milhões de reais destinados para a implantação de sistemas, né, de tratamento de dejetos. E a maior parte foi, 90% foi para a produção de biogás. Então, só lembrá-los disso, né? E além de outras linhas, como por exemplo Inova Agro, FCO, então alguém comentou aí da questão, né, de financiamento, então existe sim, talvez falte, eu também anotei aqui, né, as informações consolidadas aos produtores e essa demonstração da viabilidade, né? Então, as minhas considerações finais são essas. Obrigada. Obrigado, Fabiana. Essa sua consideração foi muito importante, porque realmente é uma pergunta recorrente, né, para quem, principalmente dos produtores, pequenos e médios produtores, que muitas vezes eles querem saber e não têm informação de linhas de crédito para o uso da instalação dos biodigestores, né? E você falou muito bem que existe isso e é importante que eles entendam e consigam também se apropriar disso. Moisés, desculpa, só para complementar, que já que você comentou, mas que esse financiamento também prevê o projeto, tá? Isso. Então, não só a instalação, mas também a confecção do projeto, tá? Exatamente, muito, muito bem lembrado, Fabiano. Moisés, suas considerações finais, por favor. Eu acredito que duas, Ayrton. Pela questão que a gente sabe que algumas empresas produtoras de suíno têm uma certa dificuldade em algumas de suas plantas com a questão do licenciamento, né? Então, a gente percebe que o Sistrat é uma alternativa boa para quem tem um desafio de topografia, de área para lançamento,
ou de repente proximidade a centros urbanos pela questão dos odores, né? Então o cistrate eu acredito que seja uma alternativa muito boa pelo resultado que ele vem se mostrando na nossa unidade, né? E a outra que os colegas aí já comentaram, que é a questão da oportunidade que se tem de fazer a utilização de um biogás e gerar energia. Eu acho que assim, a gente vê que são muitas oportunidades, claro que precisa ter uma operação muito, muito cuidadosa para que se atenda aos parâmetros exigidos pelo Cistrat e também consiga se explorar melhor essa atividade de gerar biogás, né? Muito bem. Obrigado, Moisés, com suas considerações. Márcio e Fabiano, vocês ganharam um bônus, cara, para poder falar mais agora, responderam perguntas. Por favor, faça suas considerações finais de maneira muito breve, que já são 18h04 e a gente precisa encerrar. Nós observamos que o mercado de biogás vem cada vez mais se profissionalizando, vem cada vez mais buscando aprimoramento no meio produtivo. E eu creio que tudo que hoje nós falamos neste evento, nessas palestras, são de extrema relevância e um grande aprendizado para todos nós, um em cada área, e tenho certeza que vamos sair com mais conhecimento e com mais condições de trabalhar melhor pelo mercado do biogás brasileiro. Obrigado, professor Ayrton, obrigado, Moisés, Flávia, Márcio, a todos que estão nos ouvindo, um grande abraço a todos e uma boa noite. Eu gostaria de agradecer novamente o convite e dizer que a apresentação fica, então, o tempo foi curto, né, mas a apresentação fica, então, aí para, e quem quiser alguma informação adicional, né, sobre essa tecnologia de construção com placas de ardósia, com madeira e tal, ou então reatores de pirólise para geração de biochar, nós estamos disponíveis. Muito bem. Meus colegas, obrigado pela exposição, mais uma vez, de vocês estarem conosco aqui nesse debate e pelas apresentações, o compartilhamento das informações que vocês fizeram aqui com todos nós. Eu tenho certeza que foi realmente muito proveitosa para todos nós e ainda há muitas perguntas que o pessoal fez no chat e nós passaremos daqui a pouco para a nossa sala de discussão. Eu preciso finalizar porque a Flávia já está aqui olhando para nós, dizendo para nós terminarmos. Então eu retorno a palavra para a Flávia para que ela faça as considerações e os encaminhamentos. Ok, por enquanto muito obrigada, agradecendo então ao moderador Ayrton, também aos palestrantes, obrigada Fabiana, Márcio, Fabiano, Júlio e também ao Moisés. Pessoal, agora a gente vai anunciar o código de acesso para o desafio do biogás deste painel. Atenção, o código é energia no campo, certo pessoal? São três palavras juntas, sem espaço entre elas, eu vou repetir. O código é energia no campo. São três palavras juntas, sem espaço entre elas, certo? Vamos lá. A sala de discussão que está começando agora tem como tema é possível viabilizar projetos de biogás de pequena e média escala com dejetos da pecuária? A mediação é novamente do Ayrton Kunz e o acesso é feito então diretamente na página inicial ou pelo menu na lateral. Lembrando que a capacidade é de 50 participantes. Certo, pessoal? E lembrem, é claro, de colocarem nas suas agendas para amanhã visitarem os estandes dos patrocinadores e realizadores deste evento. É muito fácil, é só acessar o espaço de negócios e conferir as empresas e também vocês têm a possibilidade de deixarem mensagens ou agendarem reuniões com os representantes. Gostaria novamente de agradecer aos nossos patrocinadores, a Quatamaster, Golar Power, a Itaipu Binacional, a BEP, Programa de Energia para o Brasil, do Fundo de Prosperidade do Reino Unido, implementado pelo consórcio formado pela Adam Smith International, Instituto 17, Hubs, FGV, Carbon Limiting Technologies, Great for Partnership. Nossos agradecimentos também aos patrocinadores Prata, BRDE, Leão Energia, SC Gás e Sul Gás.
E ao pessoal da Cota Bronze, muito obrigada a Bienergy, a VIT, CHP Brasil, Enermac, ERBR, GNPW, Janus e Perger, Lumen, Prex Diesel e UBI. Certo, pessoal? Nosso muito obrigado a todos vocês que estão conosco neste evento. E agradecemos também a todos vocês que estão conectados conosco ao longo do dia, né? Pela participação nessa terça-feira, dia 30, e convidamos vocês para retornarem amanhã, a partir das 10 horas, a gente está esperando vocês com o painel Sinergias entre Brasil e Reino Unido para o setor de biogás. A todos, uma boa tarde e até amanhã.